tentar sair. E guardando a revolta pra dentro de mim. Quanta foda na vida lá eu vi, mas daí perigo pra ver fim. Não consegui direito, o que é que falou pra você? Pode ver, às vezes coloquei tudo a perder pra você. Não sei o que pode parecer, mas viver por viver pra mim não quero mais. E lá mesmo querendo, então não tem coladinha. E você tá também? Já não dá pra voltar do outro lado de cá. Quero ser pra tomar quando pra não chegar. Preciso ficar sendo chora sem dar por tudo nada. Dá as cartas que joga quem sai. Quando se foram daqui sem sequer conseguir o lugar. E já é. O nosso tempo pode ainda se perder. Sei porquê, às vezes chego ao ponto de não me conhecer. Quando a coragem tá, eu já não quero mais me envolver. Sem saber o porquê. É bom saber que você não pode ser mais que você. É bom saber que você não pode ser mais que você. É bom saber que você não pode ser mais que você. É bom saber que você não pode ser mais que você. Eu viajei como um louco sem rumo. Andava por aí, pensava em desistir de tudo. Agora eu sei, faz sentido. Correr atrás, lutar com os outros, eu também consigo. Como sou, acho que eu vou. Thank you.
senhora de 28 anos, 1,84m, da cidade de Belo Horizonte. Ela é a menina do time Varte. 4 vitórias, 3 derrotas. Senhoras e senhores, o pentacampeão mineiro de Santa, a lenda do Santa Mineiro, Dani Vieira! Senhores, faço por mim, se eu tenho que todos, principalmente, segundo o seu nome, ok? Por mim. Go!
Chora. Após três rounds, o vencedor...